É mais gostoso se você for até lá? Daqui a pouco. Por enquanto, isso basta. Eu espero que a minha estadia aqui não esteja... Quanto você quiser. Por que é que você não volta a morar aqui? Já perdendo a fé em mim, tio? Não, não é isso. Mas há outras maneiras de eu conseguir o que eu quero sem que você precise se sacrificar. Se esse for o seu desejo. Não. Aquela corja de Israel tem que pagar. Todos aqueles homens que se acham melhores, com todas aquelas suas leis infundadas, suas proibições, sua hipocrisia. Principalmente aquele profeta. Com todas as suas regras vindas do seu Deus invisível. E o Amonita? Devo ajudá-lo no que ele vai me pedir. Ajude-o, não? Faça como quiser. Não tenho mais necessidade dele. E se ele vencer a guerra? Melhor ainda. Mas se não, ele já proporcionou o incentivo necessário para Israel se auto-arruinar.